Fala galera, sou o Lelo, responsável pela voz. Meu nome é Rodrigo Ayala, sou um dos produtores do Neo Live. Junior Buxa, sou guitarrista do Neo Live. Vera Falcão, baterista. Estou nesse projeto há muito tempo já, que eu estou incubando com a Ayala. Estamos vendo esse projeto maravilhoso. Rock, eletrônico, fazer a galera participar com a gente. A presença da Nalanda. E a gente está aqui na Pix hoje para apresentar nosso projeto. A nossa nova tour. Então é com vocês.